onde e ao topo. Vamos subir. Mais força, mais força. Meta força. Meta peças. Meta lutadores. Meta mãos. Cyber luta, vamos lá. Metabot Misterioso. Versão brasileira Master Sound. Os moradores devem ficar dentro de casa, pois há um tufão de grandes proporções atingindo o sudeste do Japão. Se você mora perto de um rio ou de um córrego, espere altos níveis de água e inundações rápidas. Se precisar muito sair de casa, use sua capa de chuva e traga o seu caiaque. Vem depressa! Estamos andando mais rápido que dá. Então vai mais rápido! A gente tá tentando! O vento tá muito forte! Para de reclamar! Parabéns, Zeke! Agora a gente vai ficar ensopado! Só porque eu comprei um guarda-chuva, você não tinha que comprar também! Eu vou pedir meu dinheiro de volta, tá? Ginger! O cachorrinho tá em perigo! Faz alguma coisa! Ginger! Segure-se! Socorro! Socorro! Ginger, volta aqui! Ginger! Cuidado! Rick! Me ajuda, meu cachorro não sabe nadar! O que a gente faz? Rick, transporte minhas pernas aquáticas, é o único jeito! Não, não temos tempo pra isso, Metabi! Oh! Ginger! Oh, Ginger! Não! Santo Metabot! Nunca vi um Metabot igual a esse! Nunca! Não, Ginger! Alguém ajude! Mas isso é incrível! O cara é rápido! É, agora eu já vi de tudo. Exibido. Senhor Metabot? Não precisa agradecer. Todas as vidas são preciosas e merecem proteção. Espere aí. O que foi? Fez ótimos movimentos, meu amigo. Meu nome é Meta. E o seu? Qual é o seu nome? O meu nome não é importante. O quê? Oh! Ele se foi. Ike, quem era aquele Meta... Bot, eu não sei. Foi como se ele tivesse sumido na tempestade. Mas onde estava o metalutador dele? Eu não vi ninguém. Talvez ele não tenha um metalutador. Um metabot sem metalutador? Isso é possível? Acho que sim. Parece que temos um metabot misterioso na parada. Mas que história! E eu tenho exclusividade. Ah, maldito teto. Tem tantas goteiras. Precisei substituir-me nas cortinas por cortinas de banheiro. Senhora! Hã? Quebra-galho não vão arrumar a sua casa. Obrigada. Mas quem são vocês? Hã? Somos a equipe de reformas domésticas Neoprene, senhora. Ah, tá bom. E que olha só isso. Hã? Eu tenho tudo em vídeo. Nossa! E olha só essa parte. Ele tá surfando uma onda enorme. Mas... os reflexos dele devem ser super turbinados, sei lá. Isso é demais. Metabi, vem ver isso. Viu? E ele nem tem um meta lutador. E daí? De onde será que apareceu um metabot assim? Ferro velho. Alguma ideia, Ike? Eu olhei o catálogo. Ele não tá lá. Pro metabot que age sozinho, ele tem ótimos movimentos. Ah, o que que tem? Eu não ouço você dizendo como eu luto bem quando eu ajo sozinho. Bom, ao contrário de você, esse metabot sabe o que tá fazendo. Ele salvou a vida do cachorro.
tá legal. Ele é melhor salva-vidas do que eu. Mas eu quero vê-lo numa cyberluta. Eu daria uma surra nele. Qual é o seu problema? É, o que, que tá pegando, Metabin? Nada. Não tem nada pegando, tá bom? O meu nome não é importante. Tá, talvez eu não esteja gostando dessa história. Aquele meta bobão exibido. Não conseguiu nem dizer o nome dele. O som de 1 milhão de vidas enche esta cidade, mas pode ser um lugar muito quieto quando se está sozinho. O que vocês estão fazendo? A equipe de reformas domésticas Neoprene prefere adotar uma abordagem espiritual para a reforma doméstica. Agora mesmo apresentamos uma oferenda. Hã? Para o deus da reforma doméstica, sabe como o Papai Noel gosta de leite e biscoitos? Bom, o deus da reforma doméstica gosta de óleo de fígado, bacalhau e almôndegas. Ó, grande Fox Uno! Utilize seus poderes para consertar este lar estragado! Aquela luz! Aquela luz brilhante! Deve ser! E é! Fox Uno, o deus da reforma, chegou! Fox Uno, especialidade, ataque de espada. Fox Uno, conserte esta casa! Terá que ter paciência, senhora. Essa é a nossa primeira reforma. Muito bem, pessoal. Prontos para a reforma? Pode avançar! Olá! E aí? Oi. Ei, tudo bem? Como vai? Tudo bom? Olá! O que achou de sua reforma, senhora? Ficou muito boa, não acha? Minha casa. Senhora, considere sua casa curada. Se parece com meu marido. Ele disse que era o cabeça da casa. Agora a cabeça dele é a casa. Eu espero que tenha gostado. Ô, Sislug, qual é a próxima casa? Não importa. Devemos reformar todas as casas para que sigam as especificações dos robôs de borracha. Vamos reformar a cidade toda fazendo uma casa mais estranha e bizarra que a outra. E no final não haverá uma casa parecida com a outra. Sim, e depois disso essa cidade se tornará nosso parque temático particular. Um lugar onde ser mal nunca foi tão bom. Oh, Borracholândia. A única coisa ruim a respeito disso é a ideia. Pense positivo. O que queremos? Dominar o mundo! Dominar o mundo! Borracholândia! Continua achando que o plano todo é uma péssima ideia. Hã? Muito bem, então não me venha pedir algodão doce de graça. Algodão doce de graça? Eu disse boa ideia. Nada, nenhuma lista. Não, ele não está nos catálogos. Nem mesmo nas edições passadas. Um Medabot sem Meda Lutador. Vai, Metabee, pensa. Aquele Medabot misterioso não te lembra nada. Se ele não tá no catálogo, está na cara que deve ser um produto defeituoso. Viu as roupas dele? O cara é um Meda mendigo. Ah, é? Então por que fica tão chateado quando a gente fala dele? Eu não fico, não. Sabe o que eu acho? Eu acho que você pensa que ele é mais rápido e mais poderoso que você. Tá com ciúme? Eu não tô nada. Não tenha vergonha, Metabee, porque se tivesse alguém que fosse melhor do que eu em todos os aspectos, eu também ia ter ciúme. Eu não tô com ciúmes, eu só quero os poderes dele, só isso. Metabee, é isso que é ter ciúmes. Bom, então, acho que eu tô com ciúmes. Espera aí. Você tem certeza? É claro que eu tenho. Parece que esses caras chegam e reformam as casas das pessoas em formas estranhas. Tá acontecendo na cidade toda. Mas eu não entendo, chefe. Quem iria querer construir um monte de casas esquisitas? Casas estranhas, hã? Eu só conheço um grupo de gente esquisita. Os robôs de borracha. Devem ser eles. Porque quem mais faria uma coisa tão esquisita? Tá, talvez a gente, mas mesmo assim... É, a gente ia ser bem capaz disso, chefe. Tá, mas esperem um pouco, pessoal. Pensem bem.
Quem seria trouxa de deixar os robôs de borracha reformarem a casa deles? Alguém assim merece uma casa do estilo dos robôs de borracha. Aí, pessoal, eu tenho que ir, tá? Até mais. Até mais. É melhor ir embora antes que aqueles malucos resolvam bater lá em casa. Esse é que eu ainda tenho uma casa. Spike, o que foi? Minha casinha! É um Sunday. É, com cobertura e tudo mais. Nossa casa! Ah, Pinóquio! Uma guitarra havaiana! Ah, eu queria um Sunday. Eu não posso comer uma guitarra. É muito dura. E algumas impressionantes reformas estão aparecendo pela cidade toda. Olha só! Minha casa! Olha só o que eles fizeram! Dezenas de cidadãos voltaram para casa esperando encontrar sua casa reformada. Mas ao invés disso, elas foram totalmente transformadas em formas estranhas. Como casquinhas de sorvete, putas ou aquelas grandes estátuas da Ilha de Páscoa. E tudo graças a um grupo misterioso, conhecido como a Equipe de Reformas Domésticas Neopreme. Em uma história relacionada... Os robôs de borracha? O que é que eles sabem sobre reformas? Pelo que eu ouvi, eles são muito bons. Em nossa casa até que podia ganhar um novo visual. O quê? Bom, eu não quero uma casquinha de sorvete nem uma estátua de pedra, mas se pudéssemos pensar em um belo projeto... O que você acha de morar em uma casa em forma de tulipa? Com aqueles caras? Pode esquecer, mãe! Por quê? Você conhece aquelas pessoas? Não, é que eu acho essas casas meio cafonas, tá legal? Vamos, Metabi, vamos logo. Tchau, mãe. Tchau, Iki. Uma casa em forma de tulipa seria o lugar perfeito pro meu jardim. Ah, Metabi, eu não entendo. Por que que a minha mãe é sempre tão estranha? Porque ela é mãe, é na dela. Iki, bom dia. Bom dia. Soube dos robôs de borracha? Soube, agora eles estão começando a afetar minha vida doméstica. Como assim? A minha mãe viu o jornal e quer contratar eles pra reformar nossa casa em forma de tulipa. Ai, a cara da sua mãe mesmo. Bom, essa semana tá sendo muito movimentada. Primeiro tem aquele Medabot misterioso e agora a gangue dos robôs de borracha aprontando. Maravilha! Ai, hoje teremos um dia muito cheio. Como assim teremos? Espera um pouco. O que é aquilo? Será que... Não entre. O que está fazendo aqui? Olhando os trens. E você? Vim aqui para descobrir seu nome. Já falei, o meu nome não é importante. Pois para mim é. Vai, desembucha. Qual é o seu nome? Desculpe, há uma razão para eu não dizer o meu nome. Apenas isso. Olá. E aí? Senhora? Sinto muito, mas sua casa precisa de uma reforma. Se quiser, a gente pode fazer reforma para a senhora. Claro, posso ver seu catálogo de casas? Eu não entendo. Onde será que o Metabi se meteu dessa vez? Que estranho, ele estava atrás da gente agora mesmo. Acha que ele se encrencou? Ele deve estar causando problemas. Iki tem Rio. Compareça à secretaria. Tem um telefonema urgente da sua mãe. Ah, o que será? Vou fazer a casa em forma de tulipa. Ah! E que o que houve? Ah, já sei. Preferia que nossa casa fosse uma flor diferente. Bem, estou com o catálogo bem aqui. Que tal um girassol? Seria amarela, como o Metabi. Você gosta de coisas amarelas, não é? Não, mãe, presta atenção. Não deixe aqueles malditos emborrachados entrarem em casa. Que tal algo mais divertido? Como uma casa em forma de palhaço. Sou muito flexível, você sabe. Não, nada de flores, nada de palhaço. Fala pra eles esperarem, eu tô indo pra casa. Não deixe eles entrarem em casa, entendeu? Alô, Iki, alô? Hã? O que foi que deu nele? Pensei que as crianças gostassem de palhaços. Qual é o seu nome? O meu nome não é importante. Ah, fala sério. Pela última vez, qual é o seu nome? Olha ali embaixo. Isso? O que tem? Tem um monte de formigas almoçando. Aproxime-se mais. Por quê? Adoro insetos. Sabe por quê? O mundo deles é uma versão miniaturizada.
Toda colônia de formigas é uma pequena civilização. Os insetos criam mundos perfeitos para si. Pode ver a beleza deles sem prestar atenção. Olhar essas formigas construindo o mundo delas me traz muita paz. Falou, Confúcio. Acabou a aula de filosofia. Não quer falar o seu nome? Por que não lutamos, então? Se eu ganhar, tem que me dizer o seu nome. E se você perder? O quê? Eu não vou perder. Nenhum medabote dessa cidade conseguiu me derrotar. Bom, talvez um ou dois, mas eu sempre voltei e acabei com eles. Aposto que não tem nada além de rapidez e de falatório. Eu acho que você nem encara uma cyberluta. Vamos lá. Posso lutar sim, mas prefiro viver em paz. O quê? Sério? Além disso, cadê seu meda lutador? Não pode lutar sem ele. É, tem razão. Meu nome é... Rokusho. Rokusho? Oh, peraí! Ser um Medabot é mais do que vencer saber lutas. Lembre-se disso. Quanto mais eu falo com esse cara, menos eu entendo ele. Rokusho, será que ele também tem uma medalha rara? Vamos, Erika, depressa! Hã? Eu tô indo, Iggy! Depressa, Erika! Eu não quero morar em uma casa tulipa! Iggy! Metabi? O que é que tá pegando? Tem que ajudar a gente! O seu lar tá em perigo! A mamãe vai fazer uma reforma! Não! A tulipa não! Sislug, vamos fazer essa casa ou não? E aí, já decidiu? Ai, é tão difícil escolher. São todas tão lindas. Eu ainda não me decidi. Vocês podem me dar mais alguns minutos? Senhora, já fizemos oferenda ao Deus da Reforma Doméstica. Podemos escolher um projeto para a senhora? Adiantaria o processo. É, estamos muito atrasados. Nós já devíamos ter reformado um quarteirão inteiro a essa altura. Eu não aguento mais isso. Vamos decidir o projeto. Foxono, destrua o teto dessa chata. Podem esquecer. Você de novo? Não ouse mexer na minha casa. É, se quiser mudar a casa dele, passa por cima da gente. São aqueles garotos intrometidos. O que acham que estão fazendo reformando todas as casas em formatos estranhos? Construindo um parque temático do mal, Robo Racholândia. Robo Racholândia? Mas por quê? Porque conquistar o mundo deve ser muito divertido para a família toda. Bem, a minha família não. Pegue eles, Metabi. Já comigo. Cai dentro. Então querem decidir de Medabot para Medabot. Muito bem. Foxuno? Aí que você teria adorado essa casa. Hã? Parecia com seu ursinho. Mãe... Muito bem, vamos lutar! É isso aí! O que ele está fazendo? Acho que está jogando bolinho de arroz. É o que fazemos no Japão quando alguém está construindo uma casa. É tradição, vocês não sabem disso? Não estamos construindo uma casa. Oh, o erro foi meu, então. Eu declaro oficialmente uma cyberluta entre Metabi e Foxuno. Medabots! Cyberluta! Ataque, Metabi! Vamos lá! Cadê o laser? Metabi! Foxuno, ataque com sua espada! A casa em forma de tulipa é muito bonita, mas eu não sei quanto a cor. Ah, a gardenia tem um formato tão bonito. Nossa, míssil! Eu já sei, vou combiná-los com essa outra flor e fazer a casa em forma de um buquê de flores. Quem é o laser? Não funciona, o Foxuno tem uma armadura. Temos que encontrar um ponto fraco. E quem é você? O meu nome não é importante. E isso é francês? Você pegou ele, Foxuno! Ah! Ele está perto. Lance seus mísseis. Tudo bem. Lança mísseis. Você já era, cara. Eu sou demais. Não funciona. O vencedor é Metabi. Já resolvemos. Não, não. Espera. Eu ainda não resolvi nada. Ai, ai, ai. Perdemos. Como podemos construir um parque temático do mal sem o Foxuno? Robôs de borracha, acho que é hora de sair correndo envergonhados. Por que eles são tão estranhos? Eu sei lá. Eu já me decidi, vou ficar mesmo com a casa tulipa. E aí, o que achou dos meus golpes? Foi uma ótima saída.
Valeu, mas pensei que não gostasse de cyberlutas. Não gosto, mas não posso virar as costas para alguém que precisa de ajuda. Seja um tãozinho se afogando ou um medabot perdedor. O quê? Oh, se liga, calminha aí. Aquele medabobão acabou de me chamar de perdedor. Aquele medabot. Será que vamos descobrir o nome dele? O nome dele é Rokusho. Rokusho? É isso aí. E vai por mim. Vamos ver aquele medabot outras vezes. Será que Ikki e Medabee chegarão a entender Rokusho? E será que alguém vai conseguir entender a gangue dos robôs de borracha? Descubra no próximo episódio de Medabots! Na Cyberluta de hoje, Fokushuru perdeu um braço para o Metami! Mais Medabots, mais força!